Bom dia! Já saí para trabalhar. Hoje eu acordei cedo para ver aquele céu maravilhoso que eu postei aqui para vocês. Agora eu já estou indo trabalhar. Tenho uma casa para fazer agora. É uma casa de indiano. A casa é tão grande, mas assim, não precisa limpar todos os cômodos, sabe? E uma para uma pessoa só. Eu queria mostrar por dentro, mas isso não é muito legal, né? Ficar mostrando a casa das pessoas. Então eu não gosto muito de mostrar, não. Mas é grande, viu? Um dia eu vou pedir pra ele. Se ele deixar, eu vou filmar por dentro. É uma casa muito colorida, igual indiano, né? Indiano gosta de muitas cores, assim, vibrantes. E lá tem quarto azul, tem quarto roxo. Se eu não me engano, a sala é... Não sei se é laranja, não sei. Depois eu mostro pra vocês, eu falo pra vocês. Nossa, começou a esquentar. A gente sai de casa agora, coloca um monte de roupa e no caminho vai tirando tudo. Enfim, tô indo. E nessa casa eu tenho que lavar roupa também. Aí eu chego, já coloco uma máquina pra lavar. Aí dá o tempo de limpar lá em cima. Eu desço, já coloco o lençol pra lavar e coloco mais um pouco de roupa. Aí até eu terminar a casa já deu pra secar tudo, dobro e coloco no lugar. Aí ele me paga um pouquinho a mais, não é muito não, mas ele paga, né?
que aqui. Aqui nessa parte é a piscina. Olha que bonito. Só tá precisando de uma limpeza, né? Uma boa limpeza. O trampolim ali tá tão sujo. Aí aqui tem uma piscina. E do outro lado de lá, do lado assim da esquerda, é a outra parte do quintal. Agora eu vou tirar as coisas aqui do carro. Nossa, o carro tá sujo, hein? Caramba! Meu Deus, que bagunça que tá isso, Cruzes. Agora que eu saio daqui, eu arrumo. Ah, esse enfeite aqui eu achei num lixo, que é enfeite de outono. Tem que tirar do carro, só tá fazendo mais sujeira no meu carro. E é isso, gente. Conversei um pouquinho com vocês hoje cedo. Agora eu vou porque o dever me chama. E hoje, nessa casa aqui, eu fico mais ou menos umas 3 horas e meia aqui. Eu vou perguntar pra ele, quem sabe ele deixa eu gravar lá dentro, mostrando só algumas coisas sem mostrar a intimidade dele, né? Se ele deixar, aí eu mostro pra vocês depois, tá bom? Beijo pra todo mundo e uma boa quinta-feira. Tchau! Olha só, aqui é a parte de cima, eu já tô no segundo andar, né? Que eu já vou começar a trabalhar. Aqui é o fundo, ó. Tá vendo? Tem uma casinha ali que é geralmente onde eles guardam material de construção. Aí tem esse playground aqui. E tem o pula-pula. E daquele lado de lá é a piscina. Lindo demais, lindo, lindo. Isso aqui no verão fica maravilhoso. Olha aquela casa lá no fundo. Vamos curiar a casa dos outros. Olha que gracinha aquele... É que não dá pra ver por causa da árvore, né? Mas tá lindo demais. Enfim, bora trabalhar.